Na percussão, eu lembro também. Aqui, ó. É mais esse. Ô, vai, vai, Letícia fez bote na aula pra quem sair da sala. Okay, então deve estar. Enfia a cara na frente. Devolve, Letícia. Eu não assinei isso, não. Porque se for só pelo meu sócio, eu não sei.
com a razão também tem essa. Ah, comoda no circo pra casa, né? Então pode na razão de mulher vai. Como você se considera furando a fila para comer? Eu comi meu filho. Ele acha que tivesse um bom tirar. Quando ele tirou, começou a nascer. Ah.